Eles questionam pra que tanto sal, se não é infelizmente essa resposta eu não sei. Eles reparam o easy boost nos meus pés, mas não repara os lugares que eu pisei. Eu vivi slow, low, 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 yeah. Eu não mirei nessas groupies. Elas vêm go, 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 yeah. Elas faz blow, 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 blow em mim. Aí, família, terceira batalha da noite, Mikezinho versus AJ. Mikezinho começa. E eu quero ver geral do estúdio aí. Eu quero ver! Sangue! Porque achou o pai na webcam. Na moral, mano, fazendo freestyle, o verso vai além. E o AJ tá olhando pra ver se acha também. Olha que cara engraçado. Sem maldade, eu vou ser obrigado a zoar esse arrombado. E você que olhou pro espelho e falou: quero um par muito legal. Já sei, vou pro zoológico escolher qual animal. E você que olhou pro espelho e perguntou se existe um mais bonito que eu. Aí o seu espelho nem respondeu. Na improvisação, falou: meu filho, você sai mais bonito do que o brinquedo e o tubarão. Você viu que engraçado essa linha? Ele perguntou: espelho, tem alguém mais bonito que eu? E o espelho dele mostrou uma foto minha. Aí o Mike ficou triste, falou: caralho, eu sou feio, gente bonita existe. Agora não é a foita. Só que você ser mais bonito que eu, mano, não é lá a grande coisa. Só que se você tá feliz, se você ficou feliz, parabéns, da hora. Bagulho vai sério, você tá ligado, quando sua mãe te viu, ela sempre chora. Rapaziada, quando vocês quiserem aprender um pouco de rima, não vão treinar com o Mike com essa falta de autoestima. Daqui a pouco, outro esquisito vai postar no Instagram: quem é meu fã me acha bonito. Bonito, e aí ninguém votou. Só que cê sabe, mano, que o bagulho aqui não discordou. Cê quer falar de Instagram, de você dá pena. E você que pra hypar o seu som gravou uma briga da Nath Cruz com a Ravena. Filma aí, Charlão. Uma brinca imaginável. E você viu como a net do rap é muito abalável? O Mike ficou vendo em casa e falando: olha, eu tô rimando. Aí, ainda bem que eu vi de primeira, vou postar lá no Fofocalizando. Barulho pra esse round, família! Pessoal do Paredão aí, rachando o bico. Aí, galerinha, tamo junto. Todos os nossos subs aí na Twitch têm a disponibilidade de participar da batalha conosco. Sejam bem-vindos aí, galera. Tamo junto. Votação valendo, próximo ação chat aí, vai ter o nome do Mikezinho, o nome do AJ no quadro, é só clicar, é uma vez que dá pra participar, fechou, mano? Bora, não dá pra votar mais de uma vez. Tá ligado? Sede, né? Eu não falei da sua filha. As críticas aí, sem ouvir o som, Ligão. Vamos lá! Fala, Ingrid, BDA, satisfação. De host, o bem educado da BDA e o sequelado BDA. E aí, o sequelado, tá ligado? É o Felipe Hatch com o aqui, ó. Ô louco, parça, Felipe Hatch. Aí sim, nosso canal. Ó o HGZN, tamo junto. Olha o Duncan. É Duncan, caralho. Salve, Duncan. É Duncan, bravo. É Duncan, o Nike Duke. Então é isso, 1-0 AJ, terminou, começa, segundo round na casa, bora, bora! Aê, demorou.
Amanhã sai o EP do Mike, tá ligado, cheio de treta. Ele é o escolhido do capeta. Pra vir pra essa cara, aqui para a terra. Quando você nasceu, o médico perguntou, veio da guerra? O escolhido do capeta, e você nunca foi o escolhido pra comer uma buceta, mas aí. Você viu como esse cara mandando a rima não evoluiu? Você até foi escolhido, só que ela não conseguiu. Você tá ligado? Aí ela ficou bem tristinha, falou, é melhor eu ficar com as minhas amiguinhas. Na moral, mano, você, o que você tá falando? Você não tá improvisando. E na moral, meu mano, a rima aqui não é rítmica. Você era sempre o último a ser escolhido na educação física. Olha a cara desse mano, ele quer um troféu. Tá ligado? O Mike quer cumprir esse papel. Ele era o primeiro a dar educação física, esse arrombado na improvisada. Por causa que era o primeiro a sentar a queimada. Na moral, meu mano, você chapou a nave. Você só era escolhido pra ficar de trave. Aê, esse aqui era o brasileiro. Você ficava, toca pra mim, chutava a bola em você. Sem maldade, você quer vir falar de bola, só te colocavam num jogo que você levou uma pra escola. Porque você... Sem maldade, então você para de hipocrisia. Na moral, meu mano, agora não insinua. E na sua escola você manjou o cara que levou duas. Na moral, você é freguês. Olha a versão do Salvador que não foi pra GR6. Acabou o que foi. Ai! A galera aqui queria mais rima, mas foi 4 vezes pra cada um. E aí, a Jota atacou, o Marquise respondeu. A galera de casa que vota. Tá no game, galera. Vocês comandam. Bora! Terceiro round na casa! Agora a desgraça se instaura, mano. Eu quero ver o bagulho acabar com o mundo aqui, certo, mano? Então, porra! Vai, cara, que começa! A Jota começa! E quem quer terceiro round muito louco, grita sangue! Sangue! Pra batalha, pra fazer um freestyle. Claro que nas minhas ideias eu nunca minto. O engraçado do Mike, ele vai fazer uma rima de 4 palavras, 5 fala de pinto. Isso, eu nunca entendi. Sem maldade, essa sua cara de otário. Bem que dizem que sempre aquilo que você gosta de ver tá no seu vocabulário. Mano, eu não falei pinto uma vez nessa batalha. Eu acho que você que tá ouvindo. Na moral, quando você vê um pinto na galinha de ouro, você chega aplaudindo. Só que, mano... Na moral, vai pra puta que pariu. Você que meteu um pinto na sua bunda. Aí um menininho falou, o pintinho piu. Eu acho muito legal essa rima desses caras aqui. Eles falam que ainda cria. Daqui a pouco um amigo dele sofre uma pancada na rua e fala, rapaziada, contra a homofobia, tá ligado? Quando você vê alguém gay, vamos respeitar. Só que tá na batalha, ele acha que isso daí vai me difamar. Por isso que essa resposta eu nem quero atacar. Mano, nem sei o que você tá falando, sei lá, você começou um assunto que eu não tô te entendendo. Na moral, meu mano, você tá atacando e eu só tô realmente respondendo. Você tá travando, eu tô travando também. Na moral, agora esse aqui é o repente. Você falou que meu amigo levou a pancada, só que seus amigos dão uma pancada diferente. Sem maldade, agora você já se assuma. Você já ouviu Racionais, quem sou eu pra falar de quem cheira ou quem fuma? Mano, você não vai dar droga de ninguém. Garanto que seus amigos usam a droga também. Só que eles não ficam usando na sua frente porque sabe que você vai explanar a vida deles pra alguém. Não, eu não vou explanar a vida deles pra alguém. Quem é você pra falar de quem cheira e quem fuma? Você é o que tá na fila pra fumar também. Sobre uma coisa que você tá participando. Claro, aí rapaziada, sem maldade. Esse cara fazendo piada eu acho trágico. É claro que eu tô na fila pra fumar. Se você não sabe, a legalização que vai acabar com o tráfico. Enquanto esses caras vir na sua frente querer aparecer na Veja, ele vai abolir logo eu dando um trago. Mas sempre vai tirar uma fotinha com a cerveja. Na moral, o que você acha que vai acabar com o tráfico na disciplina? Quando eles parar de traficar maconha, eles vão começar a traficar a cocaína. Aí, quando acabar a cocaína, vou começar a traficar o crack. E aí, quando colocar na biqueira, você vai ser o primeiro do ataque. Sem maldade. Pode pôr, galera! Ai, votação na telinha. Galera de casa decide. Bora, 1 minuto pra decisão aí, terceiro round. Esse terceiro round foi o mais aleatório possível, mano. É mesmo, né, mano? Você é louco, mano. A Jota, próxima fase, por exatamente 50 votos.
diferença, mano. Viu como que é importante? Tivemos aí 900 pessoas participando, 900 e poucas. E apenas 50 pessoas de diferença, mano. É importantíssima a participação de vocês aqui na votação, ok? Então, lembrando, todo mundo de casa é jurado. Então, bora pra última batalha da primeira fase, JP! Sai do fundo do pulso. Agora eu tô subindo tipo um astronauta. Eu saí do fundo do pulso. Agora eu tô vencendo toda a batalha. Eu saí do fundo do pulso. Agora eu tô subindo, ficando em alto. Eu saí do fundo do pulso. Agora minha conta cai grana alto. Quero uma corrente no pescoço. Quero uma corrente no meu pulso. Ela pensa que eu tô traindo.